Queridos irmãos e irmãs em Cristo, hoje convido vocês a unirem seus corações ao meu nesta oração, dirigida àquela que o Senhor escolheu para ser nossa Mãe Celestial e nosso refúgio desde tempos imemoriais. Nossa Senhora, a Bem-aventurada, Virgem Maria, que está diante do trono de Deus e ora incessantemente por nós. Santa Mãe de Deus, terna guardiã da minha alma, tu que tens o privilégio de nos acompanhar desde que Jesus nos confiou a ti do alto da cruz. Tu que conheces os segredos do meu coração e vês todos os caminhos que trilho, ouve a minha humilde prece. Tu estiveste comigo nos momentos de alegria e de tristeza. Viste quando me levantei e quando caí, quando lutei e quando perdi a coragem. E nunca me abandonaste, mesmo quando eu mesma me distanciei do teu Filho. Você é a luz suave que vem do céu. Você é o mensageiro do amor e da paz de Deus. Você é a nossa proteção contra o mal que nos cerca. Você é a voz terna que nos chama ao perdão quando nos afastamos da verdade. Eu sei que ouves até as minhas orações silenciosas, os meus suspiros profundos e até as minhas lágrimas escondidas que ninguém vê. Tu as carregas diante de Deus como perfume precioso e as apresentas diante do seu trono. Minha Santa Mãe, eu te suplico, não me abandones nos momentos de dúvida, quando o mundo parece escuro e frio, quando a mentira e o medo querem invadir meu coração. Nesses momentos, lembra-me da cruz do teu Filho, onde foi derramado o sangue que venceu o mal. Lembra-me das palavras do Evangelho, que são mais fortes do que todas as armas do inimigo. Tu que vês o invisível, protege-me dos espíritos que procuram destruir a minha alma. Afasta de mim as ciladas do acusador. Guarda-me das tentações que parecem belas, mas escondem veneno. Protege a minha mente da mentira e o meu coração da dureza. Guia os meus passos para que sempre me levem à luz de Cristo. Se eu me desviar do caminho certo, traze-me de volta. Se eu tropeçar, ajuda-me a levantar. Se eu fraquejar, dá-me força. Ó meu guia celestial, inspira em mim o espírito do perdão, para que eu não guarde rancor daqueles que me feriram. Mas, assim como o Senhor abençoa meus inimigos, inspira-me a amar como Cristo ama, sem condições, sem cálculos, sem medo da perda. Mãe de Deus, dá-me a força para ser fiel nas pequenas coisas, bem como nas grandes, para ser puro em meus pensamentos e justo em minhas ações. Quando a tempestade das paixões se levantar, sê meu porto seguro. Quando o mundo me chamar ao orgulho, ensina-me a gentileza. Quando meu coração buscar vingança, lembra-me da misericórdia. Peço-te que sejas meu companheiro todos os dias, nas primeiras horas da manhã. Ilumina a minha mente com a sabedoria de Deus durante o trabalho diário. Dá-me paciência e coragem nas horas da tarde. Traz paz e gratidão ao meu coração. E à noite, sê o meu guardião contra todo o mal. Que nenhum dos meus dias passe sem que eu pense em Deus. Que nenhuma das minhas palavras seja vã ou perversa. Que nenhuma das minhas ações seja motivo de tropeço para os outros. Minha Santa Mãe, leva a minha súplica ao trono do Altíssimo, para que o Senhor me fortaleça na fé, me mantenha puro e me conceda a alegria de servi-lo. Que meus pensamentos estejam voltados para Ele, minhas mãos abertas às boas obras e meu coração sempre arda de amor, refletindo o amor de Deus por cada pessoa. Hoje, rezo não apenas por mim, mas por todos aqueles que trilham este caminho. Terreno sob a sua proteção. Que nenhum de nós se perca, que aqueles que buscam a Deus o encontrem, e que aqueles que caíram se levantem novamente pela força da sua misericórdia. Ó Guardião Celestial, permanece comigo até o fim dos meus dias e na hora da minha provação final. Não me deixes ceder ao medo, mas ajuda-me a atravessar os portões da morte com confiança, sabendo que por trás deles se encontra a luz do dia eterno. Ó Mensageiro Celestial, fiel guardião da minha alma, a tua presença é silenciosa, mas firme como o sopro do Espírito de Deus. Não buscas glória para ti mesmo, pois toda a tua alegria é cumprir a vontade do Altíssimo.
Foste enviado do trono do Pai, para estar ao meu lado todos os dias da minha vida, na luz da manhã, quando o mundo desperta, e na escuridão da tarde, quando os medos tentam entrar no coração. Quantas vezes senti suas ações invisíveis quando caminhava à beira do perigo? Você afastou o mal antes que ele me alcançasse. Quando as palavras do inimigo chegaram aos meus ouvidos, você sussurrou palavras de verdade em meu coração, e minha alma encontrou forças para se afastar do mal. Mãe de Deus, sê meu muro em tempos de ataque, sê meu escudo no dia da tentação. Fecha a entrada do meu coração às mentiras. Não permitas que a maldade crie raízes. Não deixes que o orgulho se eleve acima do amor. Que nenhum dos meus passos seja num espírito de condenação, mas somente num espírito de misericórdia e justiça, como nosso Senhor Jesus Cristo nos ensina. Ajuda-me a manter a paz no meu coração, mesmo quando as tempestades das paixões humanas me assolam. Ensina-me a ficar em silêncio quando as palavras podem ferir e a falar quando o silêncio se torna uma traição à verdade. Coloca nos meus lábios palavras de consolo para os que sofrem, palavras de encorajamento para os fracos e palavras de verdade para os que estão perdidos. Tu, que vês o fundo da minha alma, sabes que sou fraco e facilmente me entrego ao cansaço. Sabes que os cuidados do mundo às vezes me arrastam para baixo e que me esqueço da minha vocação celestial. Mas, justamente então, lembra-me daquele dia em que comparecerei diante da face do Senhor e quando toda a minha vida será exposta e quando cada ato, cada palavra, cada pensamento será julgado pela sua justiça. Santa Mãe, ajuda-me a viver de tal maneira que neste dia eu possa levantar os olhos sem medo. Que minha alma brilhe, não pelos meus méritos, mas pela luz de Cristo que me ajudaste a conservar. Ó meu guardião, protege minha mente da amargura e do ódio, fecha meus ouvidos à calúnia, desvia meus olhos do impuro e mantém meu coração longe daquilo que pode me privar da graça de Deus. Permaneça comigo em minhas orações enquanto me ajoelho diante de Deus. Ore comigo e por mim, elevando minhas palavras ao trono do Altíssimo, para que sejam purificadas de toda mistura de orgulho e dúvida. Quando minha fé enfraquecer, lembre-me dos santos que trilharam o mesmo caminho, que suportaram perseguição, dificuldades e perdas, mas permaneceram fiéis até o fim. Dê-me a coragem de carregar minha cruz sem reclamar e de vê-la não como um fardo, mas como o caminho para a salvação. Mãe de Deus, sê meu amparo quando minhas forças se esgotarem. Sê minha lâmpada quando a noite se tornar densa. Sê meu guia quando o caminho se perder na neblina. Leva-me para onde Cristo é meu pastor e onde nada impuro pode tocar minha alma. Ó, Santa Mãe, enviada a mim pelo Senhor, sois a primeira testemunha de cada passo meu e de cada oração minha. Ouves as minhas palavras quando clamo a Deus e conheces o silêncio do meu coração quando o cansaço ou a tristeza me deixam sem forças. Viste as minhas alegrias e as minhas derrotas. Sabes quantas vezes eu mesmo me tornei meu próprio inimigo. E, no entanto, não te afastaste de mim, mas permaneceste como uma fiel companheira enviada do céu. Peço-te que me ensines a ser fiel no pequeno e no grande. Ensina-me a valorizar cada momento dado por Deus como um tesouro que não pode ser desperdiçado em vaidade. Quando o mundo me chamar para onde brilham os prazeres fugazes, sê a minha memória da eternidade, lembrando-me de que todos os bens terrenos, sem o amor de Deus, são apenas pó que se dissipa ao primeiro sopro de vento. Mãe de Deus, afasta de mim o espírito de desânimo que paralisa a alma e a torna indiferente ao bem. Afasta de mim a preguiça que rouba o tempo e o medo que impede a ação. Ajuda-me a levantar-me sempre que caio e a dar graças ao Senhor, mesmo nas dificuldades, pois através delas Ele fortalece a minha fé. Tu que vês a minha casa e os meus entes queridos, sê uma proteção para todos os que vivem sob este teto. Defende o nosso lar de disputas e desentendimentos. Não permitas que o espírito de divisão entre em nossos corações. Que a paz de
Deus reine em nossas conversas e que a compreensão mútua fortaleça nossos relacionamentos. Protege-nos da inveja, da malícia e da frieza, para que o amor de Cristo seja a nossa lâmpada constante. Minha Santa Mãe, ajuda-me a ser um exemplo para os meus filhos e para todos os que me são próximos, não só com palavras, mas também com ações, para que em minhas ações se leia a lei de Deus. Ensina-me a ouvir antes de falar, a orar antes de agir e a perdoar antes de julgar. Guardião, permanece conosco nos momentos de alegria, para que não nos esqueçamos de agradecer, e nos momentos de tristeza, para que não percamos a esperança. Conceda-nos a capacidade de ver a mão de Deus, mesmo onde tudo parece perdido. Inspire-nos a praticar boas obras que não busquem o louvor dos homens, mas que alegrem o coração do Pai Celestial. Que cada dia de nossas vidas seja como um altar no qual oferecemos nossos trabalhos, nossas orações e nossa fidelidade a Deus. E quando nossas forças se esgotarem, que a Tua luz nos lembre da recompensa eterna prometida àqueles que permanecerem fiéis até o fim. Mãe de Deus, guardiã fiel, sê minha voz quando eu orar sem palavras. Sê meu consolo quando meu coração chorar. Sê meu apoio quando o mundo desabar ao meu redor. E guia-me como um bom guia até o dia em que a luz eterna ilumine minha alma e ela entre com alegria na casa do Pai. Mãe Santíssima, defensora e amiga celeste, que fostes enviada para me acompanhar até o fim dos meus dias, não vos afasteis de mim quando a fadiga espiritual procurar dominar-me. Quando a tentação se apresentar disfarçada de bem, fazei com que meu coração reconheça o engano e escolha a verdade. Quando o inimigo da minha alma procurar semear confusão, abri-me os olhos para que eu possa ver a luz de Cristo que dissipa todas as trevas. Protege-me de palavras e vozes ofensivas que incitam ao pecado. Guarda a minha língua de falar mentiras e julgamentos injustos. Purifica os meus pensamentos de toda malícia e torna a minha mente terreno fértil para a sabedoria de Deus. Que as minhas mãos sejam instrumentos de paz e os meus pés me levem aonde o Senhor quer que eu sirva. Mãe de Deus, quando o orgulho tentar tomar conta do meu coração, lembra-me de que tudo o que tenho é um presente do Criador e que sem Ele nada sou. Quando a tristeza tentar extinguir a esperança, mostra-me o rosto de Cristo ressuscitado, que venceu a morte e abriu as portas do céu. Tu que conheces as minhas feridas ocultas, apresenta-as ao Senhor, para que Ele as cure com a sua misericórdia. Não permitas que a dor se transforme em amargura, mas em fonte de compaixão para com os que sofrem. Ensina-me a oferecer cada lágrima como uma oração e cada provação como uma oferenda de amor ao Pai. Sê também guardião da minha família, para que em nosso lar reine a sincera fé católica. Não deixes que a indiferença esfrie o nosso fervor. Afasta de nós tudo o que nos afasta do Evangelho. Que nossos filhos cresçam na obediência à palavra e aprendam desde cedo que a verdadeira liberdade é seguir a Cristo. Ó minha Mãe, acompanha-me à Eucaristia, para que meu coração esteja dignamente preparado para receber o corpo e o sangue do Senhor. Inspira-me a confessar meus pecados com sinceridade, para que a graça me fortaleça contra futuras quedas. Faz de cada sacramento uma fonte de renovação para mim, e não apenas um hábito. Quando minha fé for testada, lembra-me das promessas infalíveis de Cristo. Quando me sentir sozinho, faze-me consciente de que todo o céu está intercedendo por mim. E quando a noite da minha vida chegar, permanece ao meu lado como uma luz que me guia para a eternidade, para que meu último suspiro seja uma entrega confiante ao Deus que me amou desde sempre. Mãe Santa, fiel companheira nesta peregrinação terrena, tu que testemunhaste os meus dias luminosos e as minhas noites escuras, peço-te que nunca tires os olhos de mim. Naqueles momentos em que o barulho do mundo procura abafar a voz de Deus, sussurra-me com força as palavras do Evangelho, para que a minha alma se lembre de que só em Cristo está a verdadeira vida. Protege-me da tibieza espiritual que me faz viver como se Deus estivesse distante. Livra-me do hábito vazio de recitar orações
sem abrir o coração. Acende um novo fogo dentro de mim para que cada ato, cada palavra e cada pensamento sejam uma oferenda de amor ao Senhor. Mãe de Deus, rogo-te que nas minhas lutas interiores sejas a minha força, nas minhas dúvidas a minha luz, e nas minhas quedas a minha mão que me levanta. Ensina-me a caminhar com paciência, a aceitar a vontade divina mesmo quando não a compreendo, e a viver com a certeza de que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam o Senhor. No silêncio da oração, acompanha-me para que minhas súplicas subam puras ao céu, em meio às tentações. Cobre-me com o teu manto para que eu não me afaste do caminho da salvação. Nas minhas horas de serviço ao próximo, mostra-me o rosto de Cristo em cada irmão ou irmã necessitada. Que minha vida, guiada pela sua proteção, seja um testemunho vivo da bondade de Deus. Que eu possa olhar para trás, no fim dos meus dias, e ver que, embora tenha havido lágrimas e provações, também houve graça abundante e misericórdia imensurável. E quando chegar o meu último momento, ó Mãe bendita, conduz-me pela tua mão diante do trono do Altíssimo. Apresenta-me diante do Senhor, não como alguém que nunca caiu, mas como alguém que sempre confiou na sua misericórdia. Que as minhas últimas batidas sejam cheias de gratidão, e os meus últimos suspiros sejam de louvor. Permaneça comigo por toda a eternidade, para que juntos possamos adorar o único Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, na glória sem fim do céu. Amém. Agora, irmãos e irmãs, se esta oração tocou o seu coração, convido vocês a deixarem um comentário abaixo deste vídeo, escrevendo seu primeiro nome e sua cidade, para que possamos rezar juntos por vocês e suas intenções. Até breve em oração.